Olá, Alessandra! Este momento é só seu. Respire fundo, sinta a energia da cura e da paz chegando agora. Você está prestes a iniciar uma jornada profunda de limpeza e reconexão. Farei com você as 108 repetições do Ho'oponopono mágico com o propósito de curar memórias de dor e traumas, te libertando para viver uma vida plena, abundante, saudável e feliz. Antes de começarmos, lembre-se de se inscrever no canal e ativar o sininho para continuar recebendo práticas diárias de cura e transformação. Minha orientação é que você pratique este áudio todos os dias, com presença e intenção, para alcançar resultados verdadeiramente transformadores. Agora, sinta seu coração, sorria levemente e vibre como se tudo já tivesse dado certo. Sinta o amor, o perdão e a gratidão fluindo pelo seu corpo. Permita que a vida te surpreenda com acontecimentos maravilhosos. Vamos começar. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra,
Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada,
eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Alessandra, abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Vida, me surpreenda. Olá, Alessandra. Este momento é só seu. Respire fundo. Sinta a energia da cura e da paz chegando agora. Você está prestes a iniciar uma jornada profunda de limpeza